lembro de ter ido, sim, num avião boliviano em 1981. Era a minha primeira transmissão na Globo, a Cochabamba. E o avião parou em Santa Cruz da Serra e depois foi para Cochabamba. Naquela época, os aeroportos eram realmente assustadores. Hoje já estão em melhores condições. Não creio que isso tenha a ver, eu sou um especialista. Mas que tem a ver alguma coisa com o aeroporto. Antes de chegar no aeroporto, tem uma notícia de problema elétrico no avião, ou de falta de combustível no avião. Isso não tem Ana, Chico, Lacombe, não me parece ter a menor importância. A importância são as vidas humanas, o momento em que o país vai encarar. O mundo inteiro está chocado com esse acidente. O Galvão, se esse número de mortes for confirmado, terá sido o maior acidente aéreo, né? Um golpe esportivo, que a gente mostrou vários casos aí, mas espero que não se confirme esse número. Só então, relembrando, então, 75 mortos, segundo o comandante da polícia da região de Antioquia, na Colômbia, ao contrário... Vamos chamar a Lívia. A Lívia está agora, saiu a Lívia aqui, com novas informações, Lívia. Oi, Chico, essa informação que vocês acabaram de dar sobre o número de mortos também foi confirmada pelo Luiz Fernando Rodrigues, diretor da equipe médica do Hospital São Juan de Dios, em Ceja. Segundo ele, os 6 sobreviventes que já foram encaminhados para 3 hospitais aqui da região, os 3 jogadores, um jornalista e 2 comissários, esses teriam sido realmente os 6 únicos sobreviventes do acidente. Nesse momento, as buscas foram extensas devido ao mau tempo e devido a essa informação sobre o número de mortos, elas devem ser retomadas amanhã de manhã, quando o tempo costuma melhorar por aqui. Ok, Lívia. Obrigado pelas informações. Em São Paulo, está com o prefeito de Chapecó, nosso distrito em São Paulo, o diretor da Chapecoense também, que quase marcaram nesse voo. Estão com você no estúdio, Rodrigo? Está lá mesmo no estúdio em São Estão Paulo. aqui comigo, Galvão também aqui vai participar dessa conversa junto com a gente aqui. O Luiz Boligon, prefeito de Chapecó, está aqui Luciano Boligon, prefeito de Chapecó, está aqui do meu lado. Ali na outra ponta, ao lado do Galvão, o Plínio Davi, Denés Filho, ele é presidente do Conselho Deliberativo da Chapecoense. Vai contar um pouquinho dessa história, claro, todo mundo muito abalado, a gente lembra e vai alertando a todo instante que os números vão chegando, estamos descobrindo junto o tamanho dessa tragédia. E eu queria que você, o número de mortes for confirmado, terá sido o maior acidente aéreo, né? Um golpe esportivo, que a gente mostrou vários casos aí, mas espero que não se confirme esse Só número. então, relembrando, então, 75 mortos, segundo o comandante da polícia da região de Antioquia, na Colômbia, ao contrário... Vamos chamar a Lívia. A Lívia está agora, saiu a Lívia aqui, com novas informações, Lívia. Oi, Chico, essa informação que vocês acabaram de dar sobre o número de mortos também foi confirmada pelo... Me lembro de ter ido, sim, num avião boliviano em 1981. Era a minha primeira transmissão na Globo, a Cochabamba. E o avião parou em Santa Cruz da Serra e depois foi para Cochabamba. Naquela época, os aeroportos eram realmente assustadores. Hoje já estão em melhores condições. Não creio que isso tenha a ver, eu sou um especialista. Na verdade, o avião caiu, essa informação sobre o número de mortos, elas devem ser retomadas amanhã de manhã, quando o tempo costuma melhorar por aqui. Ok, Lívia. Obrigado pelas informações. Em São Paulo, está com o prefeito de Chapecó, nosso distrito em São Paulo, o diretor da Chapecoense também, que quase marcaram nesse voo. Estão com você no estúdio, Rodrigo? Está lá mesmo no estúdio em São Estão Paulo. aqui comigo, Galvão também aqui vai participar dessa conversa junto com a gente. O Luiz Fernando Rodrigues, diretor da equipe médica do Hospital São Juan de Dios, em Ceja. Segundo ele, os 6 sobreviventes que já foram encaminhados para 3 hospitais aqui da região, os 3 jogadores, um jornalista e 2 comissários, esses teriam sido realmente os 6 únicos sobreviventes do acidente. Nesse momento, as buscas foram extensas devido ao mau tempo. Antes de chegar no aeroporto, Tem uma notícia de problema elétrico no avião, ou de falta de combustível no avião. Isso não tem Ana, Chico, Lacombe, não me parece ter a menor importância. A importância são as vidas humanas, o
momento em que o país vai encarar, o mundo inteiro está chocado com esse acidente. Galvão, É, se esse